Ai. Faltam 7 nessa no rio, te pega outra corda lá. Faltam 7 lá no rio. Eu sabia que ia dar pula. Na página 60 eu entendi você. Aquela parte que eu fiz. O amor é fogo que a gente tem que ver. Como é que tá aí? Que é isso, hein? Essa... Que é isso, hein? O chão tá mansinho aí, ó. Filma lá de perto, moço.
vai passar.